procurei a merda agarrando e eu lá. Aí na hora que vai pra um programa de televisão, bota todo mundo pra cantar menos eu. Mas aí todo mundo, por que voltou? Porque ela não cantou. Sim, foi porque eu não cantei mesmo. Foi por isso mesmo. Por que eu não... Aí eu pergunto agora, por que não era pra mim cantar não? Gente, já está no ar a minha entrevista. A entrevista tão esperada. Corre lá, vai assistir. Por favor, já deixa o like também. Isso aí, lá no Sarabeira já está disponível a entrevista com a Ana Gouveia, exclusiva. Bota mais de hora de conversa. Ela contando tudo que vocês queriam saber, tudo, viu? Mais um pouco. Obrigada, Ana. Eu que lhe agradeço. Emagrecer com saúde, ó. Doutora Paula Cavallaro. Instituto Cavallaro foi que mudou a minha vida. Ó, hoje eu tenho saúde, graças a Deus. E o abdômen, todo mundo acha, ah, que ela malha muito o abdômen. Não, claro que a gente tem sempre que continuar malhando, enfim. Mas emagrecer com saúde, eu consegui através da doutora Paula, Instituto Cavallaro. Como não amar? Eu amo mais. Eu amo muito mais. Eu amo idola, porque tá em alta. E a gente se encontra aqui no consultório da doutora Paula, só que graças a Deus... Paulinha, eu sou o Lucas Abelha e você é a Paulinha... Guimarães. Porque, gente, todo mundo me fala que eu sou Paulinha de saia. Mas a gente já pega CPF, RG, tudo do povo. A gente encontra o fã, já diz assim, oi, fulana, como é que vai? Como é que vai? Você tá bem? E seu pai, a sua mãe? Seu pai, sua mãe, me dê o seu RG. Segundo o Diário do Nordeste, a nutróloga de Paulinha Abelha, Paula Cavallaro, falou pela primeira vez sobre o tratamento de saúde que realizava com a cantora após a divulgação do parecer médico que descartou a relação de medicamentos com a morte da artista ocorrida em 23 de fevereiro. Abre aspas. As lesões renais apresentadas pela paciente não possuem relação com o uso de medicamentos que Paulinha tomava, diz o relatório. Em entrevista ao G1, Paula Cavallaro negou que tenha acelerado o processo de emagrecimento de Paulinha para obtenção de resultados mais rápidos. No processo que começamos, a primeira palavra não foi emagrecimento, foi qualidade de vida e retomar autoestima e amor próprio que a gente perde quando ganha peso, relatou ela. Questionada sobre ter ficado em silêncio durante a internação de Paulinha, ela disse que sempre esteve presente, prestando apoio aos familiares. Eu sempre estive ao lado dela e da família. O objetivo que nós tínhamos era a cura dela. Era o melhor diagnóstico, o melhor tratamento possível, que toda a equipe médica trabalha para isso. Como médica, eu tenho um código de ética, afirmou. A nutróloga negou que os remédios prescritos para a artista tiveram efeitos colaterais sobre o fígado e rins, conforme apontado em exames. De forma alguma, primeiro porque ela tinha um histórico saudável. Tudo era personalizado e individualizado de acordo com cada momento, cada necessidade. E ela não tinha nada, era uma pessoa saudável, reforçou. A especialista também afirmou que Paulinha era uma pessoa saudável. A Paulinha não tinha nenhuma comorbidade de base. Ela era esforçada, praticava atividade física e junto com a nossa equipe disciplinar, ela tinha um educador físico, nutricionista, disse. Imparável, como eu te admiro, velho. Você é muito massa. Obrigada, amor. A pessoa tá o pó, sexta-feira à noite, aqui com esse sorriso, com esse brilho no olho. Não existe, não. Ó. Vida, gratidão à vida, sabia? Gratidão. E eu quero deixar bem claro aqui para todo mundo que tá nos assistindo que você faz parte dessa gratidão. Você e todos eles que estão aqui fazendo essa live. Hoje mesmo eu estava conversando com o empresário Wendel, agora há pouco, e ele falou assim, sua colmeia é muito fiel, né, Paulinho? Eu disse, é. É muito fiel. Até arrepio, por quê? Gratidão, gratidão, gratidão. Amiga, eu te contei, você arrasta as pessoas. Existe uma coisa chamada campo frequencial, e aí você acaba atraindo mais do mesmo o tempo inteiro. Cara, e todo lugar que você vai é luz, é alegria, é felicidade, é leveza. É otimismo. Ninguém tem uma vida fácil, não. Ninguém tem uma vida assim com caminha cheia de flor. Nossa, olha que famoso, olha que linda. Ó, 9 da noite, sexta-feira, no aeroporto, o pó,
trabalhamos. Só que a gente faz a coisa com amor. E aí tudo muda, né? É muito incrível. É verdade. É. E você transforma vidas, você sabe disso, né? Que você transforma vidas. Eu cheguei no consultório dela, minha gente, e eu simplesmente desabei, chorei, porque eu estava me sentindo fraca, porque eu não conseguia emagrecer, eu estava inchada. Essa Paulinha que vocês veem aqui estava perdendo o estímulo. O exame toxicológico de Paulinha indicou que a artista usava anfetaminas, além de outros medicamentos para o controle de peso. Conforme a certidão de óbito, a vocalista revelava por um programa de TV que ela faleceu devido a meningoencefalite, hipertensão craniana, insuficiência renal aguda e hepatite. Alô, toda a galera que faz parte do Ceará Abelha. Vou dispensar minha apresentação, porque quem é fã da banda Calcinha Preta sabe o nome dos cantores. Um beijo pra vocês, daqui a pouco a gente tá lá, valeu? Porque aqui a moçada é só filé.